tarei. Ai, muito meu giro. Eu agora já não agora faço, meu Deus, porque no... nunca percebo bem onde é que tu vais. Agora, como estamos no YouTube, tenho que passar, sim, a beber água assim, porque já não se pode ver a marca das garrafas. A não ser que a água São Martinho, São Martinho nos queira patrocinar. Ah, é verdade. Ah. Águas São Martinho. É melhor do que vinho. Escrevam para cá, Águas São Martinho. É, bom slogan. Ainda vai aparecer alguém. Onde é que vamos hoje, menina? Vamos até a Espanha, porque neste dia, em 1973, morria em Madrid aos 69 anos. Tão novo! Não, curioso número. E a mulher ia morrendo também, não sei como é que também não morreu. Mas quê? Por acaso podia ter morrido. Falamos do primeiro-ministro espanhol, Luís Carrero Blanco. Já ouviram falar? Não. E também Carrero Negro é conforme tem 70%. Se é pata negra, pode ser pata negra. É a porcentagem de cacau. Cacau, pois é. Porcentagem de cacau. Há carreira de leche. Sim. Carreira. Almendras também. Porquê que isto nunca começa logo com... É direitinho. Eu aqui, com não sei o quê. Porque o Manuel disse precisar destas coisas para... Mas risas. Ah, ok, ok, ok. Boa, boa. Para bloopers. Para teasers. Para reels. Para teasers. Para teasers. O nosso Luís nasceu em 1904 em Santonha. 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 Sério. Vamos lá ver. Ele foi um militar. Não posso dizer o que me passou pela cabeça. Diz. Não é só porque se Santinha é um espirro. Ana. Chega. Segue. Ele foi militar e vai participar em dois importantes confrontos militares lá de Espanha. A Guerra do Rif, uma guerra em Marrocos, que ali no início do século XX, 1911 a 1927, ele vai já apanhar a fase final desta guerra, claro, que quando marroquinos... guerrilheiros marroquinos começam-se a revoltar contra a presença colonial espanhola e também francesa. Portanto, ele vai-se destacar aqui nestas missões militares e depois na Guerra Civil Espanhola. E é disso que falamos aqui hoje. Esta música não tem a ver, que foi composta durante dessa altura. É provavelmente a composição espanhola mais famosa do século XX, o concerto en Aranjuez. E a Guerra Civil Espanhola é um conflito que é logo anterior à Segunda Guerra Mundial. Dura de 36 a 39 e vai opor o quê? Vai opor os republicanos aos nacionalistas, assim dito grosso modo. É um dos grandes conflitos pré-guerra, portanto, entre as duas guerras, e vai mobilizar, faz parte do imaginário dos europeus, vai mobilizar intelectuais e guerrilheiros, a gente que famosa, os Hemingways da vida, que foram lutar por este ideal. No fundo, nós temos aqui duas facções. Os republicanos, que tinham o apoio, sobretudo, da União Soviética, portanto, vai mobilizar a esquerda europeia, e depois os nacionalistas, que têm o apoio... Eu acho que vão perceber já de quem é que tem quando eu disser só os países que apoiavam. A Alemanha, a Itália e Portugal. Estamos nos anos 30, não é? E Cuba também, uma Cuba não a Cuba atual, mas a Cuba pré-Fidel, não é? Pré-revolução. A história é muito simples. Havia um rei, Afonso XIII, e há umas eleições, há muito descontentamento, há umas eleições municipais e ganha o Partido Republicano. E então, pronto, assim, em termos gerais, este descontentamento faz com que o rei se vá embora, vai-se demitir, né? O rei não é bem demitir, vai abdicar, e vai-se formar um governo socialista de um tipo chamado Manuel Azaña, e vai-se fundar assim a Segunda República Espanhola. Segunda, porque já tinha havido uma brevíssima experiência no século XIX. E pronto. A Espanha passa a ser uma república de pendor socialista. Só que há os nacionalistas, vão-se revoltar, esfiados por um tipo que nós conhecemos bem o nome, o general Franco, e começa assim uma guerra civil de uma dureza quase indescritível. Fraticídio ao máximo. Exatamente. Irmãos. Há atrocidades de um lado e do outro. Cada um perseguindo. E nós hoje sabemos, é uma ferida muito grande na história de Espanha e da Europa. Essas assassinatos, fuzilamentos, valas comum, aldeias desaparecidas, gente que nunca mais viu. De um lado e do outro. Claro, sim, claro. Porque se os nacionalistas perseguiam muito intelectuais e bem, pessoas não intelectuais, também temos do lado dos republicanos
anos a perseguição aos padres, por exemplo, muitos padres foram assassinados. Enfim, de um lado e do outro, muitas atrocidades. Morreram nestes 3 anos que durou a Guerra Civil 500 mil de pessoas em Espanha, que calcula-se, é o número que se calcula, e deixa de facto uma ferida aberta que dura até hoje. Ganham os nacionalistas, nós sabemos bem disso, e depois, logo desde 39 até 75, vai ser a ditadura do Franco, não é nem uma república nem uma monarquia, ele é uma ditadura, naturalmente, e ele começa a desenhar o plano de quando ele morresse, o regime passaria, voltaria a ser uma monarquia, e escolhe o príncipe das Astúrias, Juan Carlos, que nós sabemos que vai ser o rei, Carlos. Salta assim o pai dele, que é filho de rei e pai de rei, o Juan, conde de Barcelona, que vive em seu exílio no Estoril. Isto porque é que salta o pai? Porque era um opositor ao Franco, e diz: eu não aceito ser legitimado por esse tipo, e portanto resolvem achar esta solução, e o Juan Carlos vai ser educado pelo Franco, para lhe preparar, ainda que depois vai aproveitar a democracia e dá-se uma volta neste período chamado La Transición. A transição é como se chama o 25 de Abril de Espanha, se quiserem. Não se chama 25 de Abril porque não houve uma revolução, mas é a morte do Franco que marca, e depois é o próprio rei Juan Carlos. Coitado. É pena ele ter acabado o seu reinado desta forma, matar elefantes e com estas ridicularidades todas. Porque é um homem que foi muito importante na história de Espanha, porque ele podia continuar a ditadura do Franco, mas é ele que vai fazer esta transição, vai ser a figura-chave para se transicionar para a democracia. Ele vai querer fazer de eleições, e Espanha deve-lhe a democracia, mas depois é um tipo execrável no fim. Patético. Enfim, é um ser humano como os outros quaisquer, só Calhou-se rei, literalmente. Sim. Mas antes disto, mas antes disto, antes da morte do Franco em 75, claro, há outras figuras importantes do regime. Um deles é o nosso morto de hoje, o Carrero Blanco, que vai ser escolhido para ser presidente do Conselho, ou seja, que é o equivalente ao nosso primeiro-ministro, em junho de 73, e vai-se desenhar assim ser o novo homem forte do Franco. O Franco, faltava 2 anos para ele morrer, o Franco já estava muito velhinho e era uma preocupação grande, via ser velho e de cabeça e tudo, estava a ser uma figura muito frágil, e precisava de um homem forte que... Ela soube. Lhe desse assim umas... Pá, às vezes assim, sabes? Para acordar. Um update. E este tipo vai ser assim, pronto, isto vai ser o novo Franco, morre o Franco, fica este, mas não vai ficar muito tempo, porque poucos meses depois ele está a sair da missa, ele ia todos os dias à missa antes de ir para o seu escritório, e está a passar ali para um sítio, está a sair da igreja, há uma explosão gigantesca, o carro, isto é mesmo literal, o carro foi projetado, vai parar uma varanda de um convento, do convento da igreja. Puxa, onde tinha saído. Deus meu. Os seguranças que estão atrás nem sequer percebem onde é que está o carro. Ficam a olhar. Isso é quase cómico, de facto. É quase cómico. Eles ficam a olhar e dizer assim: ah, ele deve ter... Estava aqui um carro. Um pneu. Não, deve ter assado. Ah, ele deve ter seguido em frente. Sim, sim. O doutor estava com pressa. Tal e qual. Assim. Não sei o quê. E só passado um tempo. Tal e qual. Passado um tempo é que eles olharam e viram o carro do homem lá em cima. E então, há fotografias do carro na varanda, sim, se quiser, quiser procurar. Achou-se na altura que tinha sido uma explosão de gás. Porque a verdade é que tinha acontecido em Barcelona pouco tempo antes, tinha morrido 18 pessoas. Havia vários acidentes desses de rebentar o gás. Condutas mesmo do lugar, ok. Sim, okay. Sim. Porque também instalações velhas, canos. Sim, enfim. A gente já sabe como é que é. Mas pouco tempo depois chegava a reivindicação da ETA, o grupo terrorista basco. É a sua primeira grande lança em África, se quiserem. Isto vai abalar o regime, não é? Tinham matado o primeiro-ministro em Espanha. O Franco fica chocado, não é? Todo o círculo próximo do Franco, tipo, como é que eles conseguiram fazer isto? Vai ser a primeira grande atitude da ETA, e a ETA vai aqui tomar o papel do principal opositor, é um movimento independentista, basco, claro, vai ser o principal opositor, através do terrorismo, do regime do Franco. E é a primeira golpada no regime, claro que é um regime que só cai com a morte do Franco, como eu já disse. Ele depois, em título póstumo, vai ser nomeado Duque de Carrero Blanco, e depois, durante o período da transição, essa guerra ferida que nós já aqui falámos, há muito pouco tempo, nos últimos anos, tem-se assistido a limpar Espanha, um processo constitucional com muitas críticas de um lado e do outro, e andam a fazer uma limpeza
limpeza, tirar os nomes das ruas, retiraram este título, extinguiram este título e outros que tinham sido dados pelo franquismo. E há muito pouco tempo o Franco foi tirado do Vale dos Caídos, onde ele estava, esse monumento gigante que ele próprio mandou construir para o seu próprio túmulo, e foi posto num cemitério mais pequeno. Há saudosistas deste regime? Há, mas isso há em todo lado. Este tipo foi parar a varanda de um convento. O Carrero Blanco morreu faz hoje 49 anos.